Sim, rapaziada, olha só, cara. Chegaram as encomendinhas. Vamos fazer um, como é que se fala? Unboxing? Olha o tamanho do unboxing que nós vamos fazer hoje, cara. Mas pera aí. De pegada, vamos abrir uma daqui. Não, essas aqui eu já presumo que eu sei o que são. Escolhe uma aí, borracha, pra eu abrir. Sorteia uma aí. Tem quatro na frente, sim, uma em cinco. Cinco é o número do Rossi. Rossi menos Mark Marx dá seis. Essa daqui, mano. Que bebeu! 5 é o número do Rossi, cara, que bebeu, né? Vamos lá, vamos ver. Ah, botinhas. Oh. Botinhas a gente mostrou, na verdade, na semana passada. Mas teve, parece uma cor que a gente não mostrou, que teve é toda uma preta, né? Vamos, mano, ver se tu acertou, se é a... Pô, daí ia ser... Aí o bicho merece até um açaí. Ah, pô, a borracha não força a amizade com a gente, né? Vem cá, vamos ver. Finalmente estou sortudo. Ah, borracha! Falei, pô, ultimamente eu tô sortudo. Acertou! Essa aqui era a bota que tava faltando. A bota toda em preto. Nossa! Irada, hein? Hã? Irada, olha só a marquinha d'água aqui do Mamute. Ficou irada, meu. Quem gosta de uma cor mais discreta, olha aí. Mesma qualidade de todas as outras, né, cara? Calcanhar com uma rigidez monstra, solado, rigidez que não dobra para baixo de jeito nenhum, tem uma maleabilidade para troca de marcha, proteções e tudo aquilo que a gente já mostrou em outro vídeo aqui, mas daqui a pouco a gente vai fazer um vídeo com as três cores de bota. Agora, borracha, eu acho que tu levou tanta sorte ainda. Que é do teu tamanho. Que é do meu número. Aí é um Oakenberry. Vamos ver, borracha. Porra, se for, borracha. Temos uma nova mãe de Ná. Temos uma nova mãe de Ná aí, borracha. Vamos ver. Vamos ver se é, vamos ver se não é. É, borracha. Nossa. É o meu tamanho, borracha. É o meu tamanho, borracha! Caraca, velho! Que bota confortável, mano. Hã? Oxi! Só que a minha, né, não vai ser toda preta. A minha vai ser com amarelo pra combinar com o macacão novo que também tá chegando aí. Então, temos novidades. Eu acho que dentro de 2 semanas o meu macacão novo também tá chegando. Aí eu vou montar o conjuntinho completo. Eita! Irado, hein? Irado, irado! Bora pra próxima caixa. Coisa ruim não deve ser, né? Ah, tem certeza que não. Eu vou te falar, tem uma galera esperando isso aqui, hein? Uma galera já me pediu isso aqui. E... até que enfim... Tcharam, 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 tcharam. Não vou cantar porque é capaz de dar copyright. Tá cantando a música da Pantera Cor-de-Rosa? Nossa! Meu amigo! Não, aí não, mano, de bunda pra câmera não, né, querido? Não, tá de bunda pra câmera. Aquela lá, né, querido? Aquela lá! Oi, querido. Olha isso, olha, meu ali, querido! Tá lá, mostra lá, mano. Jaquetas para uso do dia a dia, cara. Uma galera já tinha me pedido isso aqui e chegaram. Pensa no nível. Nossa, que coisa linda. E aí, borracha? Material para... Oh, material é bem... Não, você é louco. Você é louco, cara. Ó, ó, as proteções aqui de ombro. Proteção de cotovelo, bolsos. Essa a gente vai fazer o review mais tarde, mas ó, bolso aqui totalmente impermeável, então dá para levar carteira, dá para levar celular, mais um bolso aqui para documentos. Para pedágio, né? Lógico, exatamente, cara. Ó. É um 360 aí, Mamute. Só... Ah, ó, mais bolso impermeável aqui por dentro. Olha só. E aí? Linda, né? Clean, né, cara? Até vou, deixa eu me olhar no espelho, porque... Ah. Olha só. É uma cor diferente de ter no mercado, mas é uma cor
que não suja tanto, não é aquela clara. E é muito legal. Porra, eu curti essa aqui, hein? Pô, com essa tua moto ali fica legal, Mamute? Olha aí, ó. Deixa até ele ver na... Na R6 aqui. É, borracha, pra dar o rolê do dia a dia, borracha. Eita, não, olha. Opa. Caverna de urso. Aí, ó. Mas ficou bonito, hein? Mas, eu acho o que... conforto dela, cara. Meu Deus do céu. Mas cara, eu acho. Só tem nessa cor essa jaqueta? Tem a preta e essa? Não? É a preta e essa. Cara, eu acho que na R6 a preta vai ficar. Também. Mas aí, agora que tu curvou aí que eu tô vendo, ela tem protetor de coluna, hein? Claro. Tem, pô, tem um protetor, sim. Tem uma placa ali. Tem uma placa aqui. Aí, ó, bem as minhas. A gente vai fazer o reviewzinho completo dela, né, Borrari? Sem spoiler. Então é isso, meus amigos. Olha só, chegaram as botas que faltavam de toda a numeração e as jaquetas de rua. São só as primeiras, virão outros modelos ainda, mas esse foi o primeiro modelo que a gente quis trazer para atender uma galera que tinha pedido para nós aí umas jaquetas de uso urbano. Então, 2MT entrando nessa área do motociclismo de rua bem forte agora. Beleza, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, curte o canal aqui. Não deixa de se inscrever e ativar as notificações também. É muito importante você divulgar para seus amigos que gostam de moto aí. E aí, meu amigo, se inscreva, curta aí os vídeos, né? Divulgue para seus amigos, porque a gente vai trazer bastante coisa relacionada ao motociclismo. Moto aos bastidores de pista também. Então é isso. Agora temos trabalho para organizar isso aí, colocar tudo no site. Um grande abraço e acelera!